Entra, cachorrinha. Fica à vontade, tá? Essa é sua casa. Por alguns dias, eu acho, né? Fica bem à vontade. Você tá com fome? Você quer refrigerante ou raçãozinha? Eu acho que você precisa de um banho. Oxe, claro, e esse cachorro aí com você? Oi, irmã. Eu encontrei essa cachorra na rua. Como assim você encontrou ela na rua? Claro, essa cachorra deve ter dono. E o dono deve estar atrás dela. Você não tem juízo, né, garota? Calma, irmã. Eu vou devolver ela. Eu só peguei ela emprestada. Mas me fala uma coisa. Pra que você trouxe essa cachorra pra nossa casa? O que você pretende fazer com ela? É pra expulsar a prima Samáuria dessa casa. Como assim, Clara? Ela tem alergia a cachorros. A minha mãe me contou. Ela não suporta cachorros. Falou que se coça toda, fica toda pipocada quando vê cachorros. A mãe que me contou. E eu tratei rapidinho de arrumar um cachorro. Quer dizer, uma cachorra. Pra expulsar a prima Samáuria dessa casa. Cadê ela, aliás, hein? Clara, você é danada, viu? Bom, eu tô fora disso, hein? Vou até sair daqui, porque se der ruim, a mãe, ó, vai pegar no seu pé e eu nem quero ser você, tá? Ó, tô fora, não me põe nos seus bolos, tá bom? Vou até sair daqui. Vai, mãe, você é muito medrosa. Pode ir, pode ir. Bom, eu vou te explicar o plano, tá? Você tem que me ajudar a expulsar a prima Samáuria dessa casa. Por enquanto, vou te dar um pouco de água. E, aliás, depois vamos procurar ela nessa casa. E ver o que acontece. Faz direitinho, hein, cachorrinha? Bonitinha, vamos. Cachorrinha, conseguimos, com certeza. Ela vai ficar toda irritada. Ai, tia, tia. Ai, tia. Clara, sua pestinha. Da onde surgiu esse cachorro? Porque vocês não tinham cachorro. Onde você arrumou esse cachorro? Sabia, sabia que tinha coisa errada. Onde você arrumou esse cachorro? Onde? Não te interessa, prima Samáuria. Sua pestinha, sabia que isso era coisa sua. Você não sabe que eu tenho alergia a pelo de cachorro. Sério, não me diga que você tem alergia a cachorros. Nossa, nem sabia. Agora
agora tira esse cachorro daqui, olha como eu tô, toda empipocada, eu vou ficar uma semana assim se eu não tomar alguma coisa. Eu falei pra tia que eu tenho alergia. Eu só vim pra cá porque eu sabia que vocês não tinham nenhum tipo de animais. Ai, tia, tira esse cachorro daqui, tira, tira, cadê a tia? Tá bom, eu tiro. Agora você me empolga. Oi, tia. Bom trabalho. Agora deixa eu ir te devolver. E, aliás, qual será seu nome, hein? Comenta aqui nos comentários que nome essa cachorrinha deve ter. Eu não sei o nome dela. Bom, e deixa muito like. Agora eu vou lá devolver ela. Deixa eu colocar você de pertinho pra todo mundo te ver. Ah, que bonitinha. Fala oi pro pessoal. Fala oi, pessoal do YouTube. Acho que ela não gosta muito de conversa. Bom, é isso. Comenta aqui um nome pra ela. Qual será o nome dela? Que eu vou devolver ela. Ótimo trabalho, garota. Agora é só esperar. O que vai acontecer com a prima Samaura? E quem sabe ela vai embora dessa casa. Ai, cadê minha tia? Também nunca tá em casa. Ai, Clara. Ai, preciso tomar alguma coisa. Ai. Sabia, isso é coisa da Clara, tenho certeza, ela deve ter descoberto que eu tenho alergia e fez de propósito. Mas ela vai ver, você não vai ficar assim, garota. Tia, cadê a tia? E esse foi o episódio de hoje, então clica no like se você gostou. Se inscreve no canal, galera, porque é de graça, é só clicar no botãozinho vermelho que vai estar aqui embaixo. Se você está chegando aqui agora, sejam muito bem-vindos. E para quem não me conhece, eu sou a Sil. Então bora clicar muito no gostei, gente, porque é muito importante para a avaliação do meu vídeo. Só pega seu dedinho e clica no gostei. E comenta muito aqui embaixo que eu vou ler o comentário de todo mundo, e daquele coração, porque eu sei que vocês pedem muito nos comentários. Se eu curti meu comentário, então, ó, bora correr todo mundo pro comentário, porque eu vou responder geral agora. Então, ó, beijo, espero muito que vocês tenham se divertido no episódio de hoje e até o próximo vídeo. Tchau!